poema de agradecimento à corja de Joaquim Pessoa. Obrigado, excelências. Obrigado por nos destruírem o sonho e a oportunidade de vivermos felizes em paz. Obrigado pelo exemplo que se esforçam e nos dá de como é possível viver sem vergonha, sem respeito e sem dignidade. Obrigado por nos roubarem. Hum por não nos perguntarem nada, por não nos darem explicações. Obrigado por se orgulharem de nos tirar as coisas por que lutamos e as quais temos direito. Obrigado por nos tirarem até o sono, e a tranquilidade, e a alegria. Obrigado pelo cinzentismo, pela depressão, pelo desespero. Obrigado pela vossa mediocridade. E obrigado por aquilo que podem e não querem fazer. Obrigado por tudo o que não sabem e fingem saber. Obrigado por transformarem o nosso coração numa sala de espera. Obrigado por fazerem de cada um dos nossos dias um dia menos interessante que o anterior. Obrigado por nos exigirem mais do que podemos dar. Obrigado por nos darem em troca quase nada. Obrigado por não disfarçarem a cobiça, a corrupção, a indignidade, pelo chocante imerecimento da vossa comodidade e da vossa felicidade adquirida a qualquer preço, e pelo vosso vergonhoso descaramento. Obrigado por nos ensinarem. Tudo o que nunca deveremos querer, o que nunca deveremos fazer, o que nunca deveremos aceitar. Obrigado por serem o que são. Obrigado por serem como são, para que não sejamos também assim e para que possamos reconhecer facilmente quem temos de rejeitar.